Paz e bem. Obrigado a você que acompanha Palavras de Fé aqui pela Unisul TV diariamente. Unisul TV, há 15 anos com você. Essa é nossa. Obrigado de coração a você que valoriza a Palavra de Deus, que deixa a mesma fazer a diferença em sua vida. Em Mateus capítulo 12, versículos 38 a 42, encontramos: Então alguns escribas e fariseus tomaram a palavra. Mestre, quiséramos ver-te fazer um milagre. Respondeu-lhe Jesus: Esta geração adúltera e perversa pede um sinal, mas não lhe será dado outro sinal do que aquele do profeta Jonas. Do mesmo modo que Jonas esteve 3 dias e 3 noites no ventre do peixe, assim o Filho do Homem ficará 3 dias e 3 noites no seio da terra. No dia do juízo, os ninivitas se levantarão com esta raça e as condenarão, porque fizeram penitência à voz de Jonas. Ora, aqui está quem é maior do que Jonas. No dia do juízo, a rainha do sul se levantará com esta raça e a condenará, porque veio das extremidades da terra para ouvir a sabedoria de Salomão. Ora, aqui está quem é maior do que Salomão. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Para os escribas e os fariseus, os milagres que Jesus realizava para aliviar os sofrimentos dos doentes eram um espetáculo que merecia ser visto. Jesus não atendeu ao pedido deles porque cada milagre era uma pregação para a conversão dos que o cercavam e não um meio para satisfazer a curiosidade dos circunstantes. Até certo ponto, pode acontecer conosco coisa semelhante. Tomemos, por exemplo, a celebração da Santa Missa. Vamos à igreja, não propriamente para celebrarmos a Santa Missa. Como acontece isso? Oferecida por Jesus ao Pai, após nossa conversão dos pecados cometidos naquela semana. Às vezes, infelizmente, vamos só para ver um espetáculo. E ouvem-se comentários como: quem celebra hoje é o padre fulano? Ah, desse padre eu não gosto. Eu aprecio quando o celebrante é o padre Beltrano. E assim não rezamos, só apreciamos as cerimônias por sua grandiosidade e não por sua mensagem de fé. Quantos ensinamentos temos com a palavra de Deus? Às vezes os pecados vão se repetindo. Rezemos ao Senhor da vida, ao Senhor que nos quer livres para amá-lo e servi-lo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Porque teu é o poder, a glória e toda a honra, por todos os séculos dos séculos. Amém. Na nossa matriz dos Navegantes em Laguna, todos os domingos temos a Santa Missa do Dia do Senhor, às 8 horas da manhã. E a Missa da Saúde, com bênção da saúde contra a Covid-19 e outras enfermidades mais. Todos os domingos, às 19 horas, na Matriz dos Navegantes em Magalhães Laguna. Também celebramos a Missa do Dia do Senhor, às 19 horas do sábado, em cada uma das outras nossas 11 comunidades, cada uma das nossas 10 outras comunidades, nós temos a missa conforme agenda. Ainda no Asilo Santa Isabel, toda quinta-feira para os moradores e as irmãs beneditinas da Divina Providência que lá trabalham há mais de 70 anos. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Na intercessão de Nossa Senhora dos Navegantes, de São José, da Bem-aventurada Albertina, no mês do preciosíssimo sangue do Senhor Jesus, desça e nos acompanhe as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor. Música.